saber a que tempo está de maninha. Que o namorado chega de maninha, que o brasileiro é do lado do João, a Sabá, a Tchonca, a Samar, o peixe cadete do Timarca, a saída na Budão para ser vista, a área da área, a área da sala em Samar, a área da peixe cadete, a cercar, a uma putinha que está, a cadeia. E a saída na Budão para ser vista, trazendo a altar lá, a de carteira de aço, a cara lá dele, lá dele. Que sab tera hai kuch bhi nahi mera mere ghar mein sab tera hai kuch bhi nahi mera mere ghar Ah.
جس دیکھا سجایا گیا عرش بدی گلیاں اور پچھتے Oh,
Oh,
ਆਹ